Qualificação de recursos humanos que efetivamente será o principal vetor de impacto positivo dentro de uma sociedade pelo exercício das ferramentas de ciência, tecnologia e de inovação. E nesse sentido, então, eu acho que nós assistimos já nesses anos a um esforço bastante concentrado, seja nas instituições federais, e há várias aqui na região, obviamente o FAM ou o IMPA, mas não vamos esquecer do lado de lá, em Belém, a universidade que se expandiu tanto, o Museu Emílio Guelde, só para ficar em algumas referências óbvias, mas essas, o que é, eu vejo de uma novidade consolidada é a atuação sistêmica de instituições. Ou seja, estas instituições, elas falam muito mais entre si. E isto é, então, um ganho bastante positivo. Eu não tenho nenhuma intenção de fazer proselitismo político em favor do governador do estado do Amazonas, mas é também indispensável reconhecer com objetividade o que foi feito nesse estado. O que foi feito com a construção da Universidade do Estado do Amazonas, com a Secretaria de Ciência e Tecnologia, com o conjunto de fundações de amparo à pesquisa e, sobretudo, o enorme esforço orçamentário que foi feito no âmbito do Estado do Amazonas para propiciar um ambiente propício ao desenvolvimento tecnológico e à inovação, é importante, então, ser considerado com toda a objetividade. Por quê? Porque isso, normalmente, se soma. Porque esses esforços, eles são esforços integradores, eles não são esforços isolados, ou seja, dando tiro para um lado ou para outro. Em primeiro lugar, eu acho que esse é um evento dessa natureza é extremamente importante, em razão de que nós pudemos discutir com nossos parceiros, a FUNEP, a SUFRAMA, o EA, o IMPA, a questão do desenvolvimento da ciência, da tecnologia e inovação para o desenvolvimento da Amazônia. E nesse sentido é fundamental as parcerias com essas instituições que eu já comentei, né? A FAPEAM, que tem sido a grande agência financiadora do Estado do Amazonas, teve um apoio fundamental nesse processo, e por meio da qual a gente consegue desenvolver várias dessas pesquisas que hoje nós apresentamos aqui e que certamente irão contribuir para o desenvolvimento da Amazônia. Nós temos, acho que, muito trabalho a ser feito, muita coisa a avançar nesse processo para a Amazônia, especialmente no que diz respeito às questões ambientais, né, a questão de desenvolvimento de tecnologias para o setor primário, produtivo do Estado, assim também como para o setor de tecnologia do Polo Industrial de Manaus. E aí eu acho que nós precisamos fazer duas coisas importantes. A primeira coisa, é claro, é reforçar a parceria que nós já temos com as instituições do Estado, né? E sermos mais arrojados naquilo que nós queremos desenvolver como tecnologias, tanto para a Amazônia, mas também por questões de tecnologias que possam ser empregadas universalmente, não apenas para a questão da Amazônia. Mas eu caso, claro que prioritariamente nós precisamos trabalhar a questão da Amazônia, especialmente porque os recursos são destinados ao desenvolvimento da Amazônia e então, nesse caso, a UFAM, a UEA, o IMPA, a FAPEAM, a SECT, a SUFRAMA, precisam estar juntas nesse processo e trabalhar para esse desenvolvimento. E a gente está disposto a trabalhar nesse processo.